Jeová, Jesus, Jeová, Jesus, mais alto. Mais alto. Tem sabor de mel, a minha vitória hoje tem sabor de mel. Tem sabor de mel, tem sabor de mel, a minha vitória. Levanta sua mão assim comigo e declare: minha vitória hoje tem sabor de mel. Eu agradeço a Deus porque me dá desse dom de cantar para as crianças de todo o meu coração. Criança tem que estudar, brincar e jogar bola, obedecer os pais, importante pra escola. A cultura e a arte, Jesus Cristo é a saída, acreditar em Deus para melhorar a vida. Ele não quer orar, quem é da turma da oração? Levanta a mão assim pra ganhar o CD, vamos lá. Quem levanta a mão mais alto vai ganhar esse CD. E dentro da igreja ele é da turma da fofoca. Mas ele quer a vitória. Preciso de uma bênção, não vou desistir. Sem ela eu não vou sair daqui. Só sai quando o Senhor me tocar. Não posso mais ficar sem te sentir. Nada vai impedir a unção de Deus sobre mim. Derramou seu sangue, carmesim. O senhor de preto aqui, esse senhor. Você não nasce. É hoje. Hoje o meu Deus vai te fazer feliz. Vai te reerguer, te fazer um bar. Que ele sempre esteve contigo. Jesus, Jeová vem. Jesus, Jeová geral. Jesus, Jeová, Jesus vai te abençoar. Assim, Jesus, Jeová vem. Jesus, Jeová geral. Jesus, Jeová, Jesus vai te abençoar. Se no mundo eu cantava e dançava, foi assim que tu me conheceu. Agora a mesma coisa eu vou fazer pra Deus. O mistério é profundo, acho bom ficar ligado. Quando vê alguém te mandando um passinho, nós vai no passinho, no passinho, no passinho, no passinho. Senhor Jesus, eu te imploro, salva a minha família. Jesus, me liberta. Tenho. Vai queimando os demônios agora, Pai. Vai acendendo neste local. Vai libertando agora da cachaça, da maconha, do cigarro, da cocaína, do crack. Vai derrubando os demônios agora, Pai. Vai libertando agora, Pai. Tira toda a enfermidade na coluna, no rim, no estômago, no intestino, no fígado, no coração. Vai queimando todos os demônios agora, Pai. Os demônios vão sair e vai levantar todo mundo quando eu soprar. Olha só. Esse homem não tem culpa. Mas dentro dele, vem cá perto de mim, tem um Exu, matador, bebedor de sangue. E esse capeta vai sair. Fecha teus olhos, moço. Mete a espada no peito dele, que vai poder ir para trás. Sai! Agora, Gabriel, bota ele de joelho. Sai! As duas mãos para trás, capeta. O demônio tem que obedecer o homem de Deus. Gabriel, mete a espada no queixo dele, botando ele em pé. Tem! Aqui na minha frente, capeta. Aqui na minha frente. Vai falar pra todo mundo ouvir. Tu gosta de mim? Não. Fala alto. Não. O demônio não gosta de mim, mas eu também não gosto dele. Quando eu soprar, ele vai cair. Olha só. Cheio de mão pra cá, todo mundo. Todo mundo. A primeira legião nos... Sai!
a segunda legião, sai! A terceira e a última, em nome de Jesus, sai! Acabou. Bate palma para Jesus. Esse paletó está aceso igual as vestes de Paulo. Quando eu passar o paletó, o demônio vai cair, olha só. Estende a mão para cá, todo mundo. Quando eu soprar, o demônio vai sair. Bate palma para Jesus. Olha como o anjo vai meter a espada na barriga e a criança vai pular. Olha no telão. Tem, tem! Vai metendo a espada, Gabriel, na barriga. Olha o anjo mexendo na criança. Eu quero ver ela pulando igual pulou João Batista no ventre de Isabel. Eu quero ver essa criança pulando agora. Vai tocando, Gabriel, vai tocando. Olha o anjo mexendo. Olha a barriga pulando. Olha a barriga pulando. A barriga vai pular mais. Vai pular mais. A criança está pulando dentro dela. Vai mexendo, Gabriel. Vai mexendo, Gabriel. Vai pulando. Vai pulando, Gabriel. Olha a criança pulando. Toda infecção, todo mal, em nome de Jesus, sai! Sai! Amém. Jesus me liberta! Mais alto, mais alto! Amém. Amém, irmão. Caiu a gente? Aí, caiu aqui, ó. Caiu aqui, ó. Uma criança. Olha ali, caiu aqui, ó. Caiu aí também? Tá caindo gente para todo lado. Quando eu mandar sair, vai levantar, olha só. Em nome de Jesus, sai! Bate palma para Jesus.